precisa dessas pequenininhas aqui, né? O que tá no... Pensa, pra... É caro. É, as que estão aqui coladas na piscina. É, e os carros, até quanto tá por essa piscina? Pergunta esses meditinhos, esses menzinhos, quanto que é, porque senão... Pote vermelho. Marrom, vermelho. Sim, é, os meditinhos. Tá. E quantos carros? Os carros. E tá aqui quase próximo da piscina?